filho, canta. Canta pra mamãe ver. Qual é a música que você tá cantando e tocando? Canta. Vai, canta aí. Tá tocando e dançando? É? Com o pezinho. De quem é essa pantufa? É meu. É teu? De onde, mamãe? Vai. Faz uma frase aí pra menina. Oi, meus amores, boa tarde, tudo bem com vocês? Apareceu a Margarida, mas já cumpri com o meu dever de hoje. Inclusive, já liberei vídeo lá no canal pra vocês. E, tipo assim, estou muito feliz, né? Semana passada, o meu intuito era entregar 3 vídeos na semana pra vocês, mas infelizmente não consegui. E vamos ver nessa semana. Comecei aí já a semana bem, já liberei pra vocês vídeo hoje. Graças a Deus, já iniciei vlog também. Pra ver se eu consigo liberar, nem que seja 2 ou 3 essa semana também. Vai dar tudo certo, se Deus quiser. Eu sei que tem um sentimento aqui dentro de mim tentando me impedir de todas as formas, gente, de ser... de ser mais frequente aqui no Instagram, de ser mais frequente lá no canal. Mas eu creio que eu vou vencer e eu vou conseguir entregar conteúdo tanto aqui quanto lá. Mas assim, gente, eu tô muito ruim esses dias, porque eu não sei, mas eu tô...
you did sometimes, seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Inside of me, in this desert, I can look at you with love. Seeing all that I can learn, can you stay and I will grow? Ai, mas eu já tinha medo, gente. Olha isso aí. Misericórdia, Senhor Jesus. E tá cheio, gente, demais. O rio, demais, demais. Segura na mão de Deus. Gente, misericórdia. Ei, meu prefeito, bora fazer uma fezinha nessa ponte, bora. Gente do céu, tá muito cheio o rio e tá acontecendo isso, gente. É só assim, ó. Ah, Deus, não tem medo? Tem medo, gente, mas fazer o quê, né? É, e ela é extensa, gente. É uma ponte bem extensa mesmo. Extensa e torta. Torta, torta.
quando a gente quer ir pra casa, mas a ponte tá interditada e não passa carro, só tá passando moto ou a pé. Aí a gente tem que fazer o quê? Voltar. Ai, gente. Gente, embora falar dos laços polêmicos do cabelo das crianças de hoje meio-dia, né? É que eu fiz o penteado das meninas e elas quiseram colocar os meus laços no cabelo delas. Marissa tem muitos laços, mas queriam os meus laços para colocar no cabelo delas. Quem me acompanha aqui todos os dias, todos fielmente nos stories, sabe que aqueles laços são meus. Inclusive, quando eu mostrei, quando eu comprei, eu falei, esses laços aqui eu comprei pra mim. Porque realmente os laços são laços de adultos. Quem assiste muito filme coreano sabe, né? É série, enfim, que as meninas usam muito deles. E eu quis comprar pra mim aqueles laços, né? Das crianças. Realmente é grande pra elas, mas elas quiseram usar. E eu fiz a vontade delas de usar, gente. E aí, eu gosto de fazer penteados nelas iguais. E graças a Deus, eu tinha dois pra colocar um em cada. E, gente, falando agora dos meus vestidos. Todos os vestidos que eu apareço aqui vestida agora, vocês perguntam de onde é. Gente, e assim, eu nunca imaginei que eu fosse falar isso, mas as minhas roupas, quase todas, estão virando, tipo assim, 100% Shein. Ultimamente eu não tô gostando muito de usar shortinho jeans, essas coisas. E eu odiava vestido, gente. Odiava vestido, e principalmente vestido longo. Hoje em dia eu me sinto muito bem com vestido longo. Amo vestido longo. Sou apaixonada em vestido, na verdade, gente. E não precisa ser só longo, mas também não tão curto. Eu sou apaixonada em vestido. E assim, gente, minhas compras na Shein é 50% academia e 50% vestido longo. Faço academia? Não, mas vou fazer em casa. Inclusive, até tô comprando alguns materiais. Tô comprando, gente. Vocês acreditam que eu tô comprando algumas coisas pra fazer, começar a fazer em casa? Eu queria muito fazer na rua, gente, porém é muito longe e quando a gente vai, a gente perde muito tempo lá, sabe? Tipo, se a gente for de manhã, a gente perde a manhã toda lá. Se a gente for de tarde, a gente perde a tarde toda, sabe? E aí não compensa muito sair daqui pra ir pra lá. Daí eu vejo várias meninas, acompanho várias meninas no TikTok, que faz em casa e tem um resultado maravilhoso. É só assistir algumas aulas no YouTube, né? O YouTube tá aí pra isso. E eu vou fazer assim, gente. Vou ver se eu consigo acordar cedíssimo, fazer toda manhã pra ir já no pique, sabe? E quando der pra fazer de manhã, fazer assim a tardezinha, entendeu? Aí eu tô comprando algumas coisas pra fazer em casa. Comprei um peso hoje. Comprei aqueles colchonetezinhos assim de chão. Ia comprar também step, mas tava muito caro. Eu vou comprar no Mercado Livre. Aí, vocês que amam Shein, quando vocês verem um vestidinho assim, que vocês falam, nossa, esse vestido parece com a Josi. Certamente esse vestido vai ficar bonito na Josi. Vocês me mandam. Printa e me mandam. Olha, Josi, esse vestidinho que eu vi aqui parece contigo. Porque se caber no meu... Se tiver na Shein e caber no meu orçamento, com certeza vai pro meu carrinho. E eu vou comprar. Se tiver num XP, né? Que é o PP. Porque, gente, eu uso PP da Shein. O meu tamanho é PP. Vocês acreditam? Outra coisa também que eu tô apaixonada também, além de vestido e roupa de academia, obviamente, é macaquinho, gente. Acho que fica lindo no corpo. Mas uma insegurança, ultimamente, é o meu corpo, assim, sabe? E eu sei que eu tenho que dar uma malhadinha, assim, pra ficar mais segura. Principalmente pra usar vestido. Eu acho lindo, mas ainda não acho que meu corpo fica bonito em vestido. Mesmo assim, eu uso. E mais um assunto muito comentado aqui. Aí tá, gente, em relação aos roxos, ultimamente tá sendo a questão da ansiedade mesmo. Eu ando me comparando muito, e essa questão de ficar aqui no Instagram e também de não entregar conteúdo pra vocês no YouTube, eu fico muito mal com isso. Eu já falei isso pra vocês várias vezes aqui. E a questão de não tá sendo constante tá me deixando muito mal, porque eu sinto que eu tô devendo, sabe? Eu sinto que eu tô
como que fala, em débito com vocês, no caso. Então, fico me culpando muito, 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 muito mesmo. E até porque eu sempre estipulo metas na semana e quando vejo que não, eu não consigo. Aí é por isso, gente. Aí a ansiedade vem com força mesmo. Porque eu queria muito, gente, voltar com força pro meu trabalho, que é o YouTube e aqui o Instagram. Sério mesmo. Gente, deixa eu falar pra vocês. Em relação aos meu roxo, né? Pra quem tava perguntando o que era, não sei o quê. Muita gente também falou assim que fica assim também. Que muita gente já até sabe, né? O porquê. E, gente, sim, tá? Esses roxos é consequência da ansiedade. Quando a gente tá naqueles dias assim que, sabe? Difícil mesmo da ansiedade. Então, é quando eles aparecem. E eu mesmo, como eu falei ontem pra vocês, eu tô nesses dias. Ontem mesmo foi um dos dias que eu não queria nem assim sair da cama, gente. Eu fiquei assim praticamente o dia inteiro aqui no meu cantinho. E tem sido assim esses últimos dias. E também quando eu passo por um estresse assim muito, muito forte mesmo. Sabe aquele estresse, aquela raiva mesmo? E eu sou do tipo que eu não coloco pra fora, entendeu? E aí o corpo automaticamente, ele coloca por ele mesmo, né? Então, o roxo é consequência de ansiedade e estresse, gente. Desse jeito.